Meu Deus! Toma. Eita porra, o cara Ah, então esse era o ataque especial de Blood de trás. Caralho, viveu. Caralho. Filha da puta. Não vai banhar nada. Should be just up ahead, but getting through won't be easy. Shit. Got some wares. Perfect for a professional like yourself. Welcome. Came into some other bits and bobs too, mate. All my wares are in tip-top shape, I assure you. Will that be all, then? Nossa senhora, 142 paus. Easy work. Muito pau. What you see is what I've got. Nossa, acho que vale esse aí. All yours, stranger. Where would it? What can I Toda hora vai dar bica nos caras, vai... If you want a fighting chance out there, you best tune up your kit. Dazzled, are you? Bay. Our craftsmanship demands no less. There you are, as you wished. Caralho, 12. Nossa, depois aumenta em 1.5 ainda. Ela, fica com... Ela vai ficar com 18 de dano. Você é louco, essa 12 aí é cabulosa. Mas também o spread dela é enorme. Ah,
Na próxima vez, talvez até valha a pena você mandar de novo o seu a besta, né? Talvez. Não sei, depende, não lembro quanto que ela custa. Check out my